Por que não botar lenha na fogueira? Olá, eu sou a Daíse. Este é meu canal Conversa com a Ada. Para quem é novo, se inscreve no canal, ative o sininho e deixe seu like. É muito importante para o canal crescer. Quando temos um problema para resolver, o que nós devemos fazer? Primeira coisa, não colocar lenha na fogueira. Ficar ali atiçando mais e mais para aquilo continuar. Gente, como é difícil, né? Principalmente problemas familiares. Porque aquilo vem se acumulando, acumulando. Mas nós não devemos jogar mais lenha na fogueira. Contar mais fatos, puxar mais coisas lá de trás. Devemos pensar qual é o objetivo, o que nós queremos resolver realmente. E se for um problema muito grande, temos que dividir ele por partes, ir resolvendo por partes, porque senão parece que nós não vamos conseguir. Quando dividimos por partes, ele começa a ficar menor. O ser humano, ele é um ser muito especial, porque Deus deixou para nós dominar a Terra. O ser humano domina a Terra. Então não tem nada que nós não podemos resolver. Nada. A única coisa que nós não resolvemos, mas mesmo assim aceitamos, porque nós nascemos sabendo disso, é a morte. A gente sofre, a gente chora por aquela pessoa que partiu, mas nós já sabíamos que teria um fim. Nós nascemos sabendo, é a nossa única certeza. Mas no mais, o ser humano resolve tudo. Vocês já perceberam isso? Se o problema é grande, dividimos por partes. Hoje eu vou resolver isso, quantos dias é necessário para resolver, depois resolvemos a outra parte e assim vamos indo. Às vezes é necessário meses para resolver um problema. Se você depender de algum órgão público, tudo tem o seu momento. Vai demorar muito mais, porque quando depende dos outros para resolver, demora mais. Quando depende só de nós, aí é uma situação diferente. O quanto nós estamos dispostos para resolver aquele problema. Porque tem problemas que é muito simples. Por exemplo, eu estava aqui em casa com um tapete e ele era peludo. E na hora de lavar o danado, me dava um trabalhão daqueles. E hoje em dia nem tá mais se usando tapete peludo também, mas assim, se tu tem, tu não vai jogar fora, não é mesmo? Eu vendi ele. Vendi ele para me livrar. Por quê?
ele era muito pesado para mim, eu já tenho um problema no braço, eu precisava resolver esse problema. Eu resolvi, eu vendi ele. Porém, eu ainda não comprei outro tapete. E veio o inverno. E, gente, tá frio. Tá nevando em São Joaquim. Então, está muito frio aqui onde eu moro. Apesar de ser uma distância considerável, mas tá frio. Para nós aqui está frio. E aí, a sala sem tapete. Eu olho e parece que está gelada, a casa inteira está gelada, porque não tem um tapete, não tem um tecido ali. E agora? E as minhas cachorrinhas vinham e ficavam sapateando, porque não tinha o tapetinho para elas sentar em cima, as minhas princesas. Como vou resolver esse problema? Pensei. Não posso comprar qualquer tapete porque depois eu não vou gostar. Tem que ser uma coisa bem pensada. Fui no meu guarda-roupa e fiquei olhando. Encontrei lá uma mantinha que era da minha nona. E ele tem umas florzinhas. Conforme nós vamos envelhecendo, o nosso olhar ele muda. Então a gente gosta de coisas floridas, coisas que a gente consiga ver cor mais forte. Essa é uma coisa da velhice mesmo. Eu até já li sobre isso, mas agora não sei explicar exatamente como que isso acontece. Mas sei que é assim. Então a minha nona, ela gostava coisas floridas, cores fortes. E ele não é feio. E eu trouxe ele para cá, coloquei no chão da minha sala. As minhas cachorrinhas amaram. Eu resolvi o meu problema temporariamente. Logo vai chegar o verão. E aí eu vou comprar o tapete, logicamente. Mas neste momento eu resolvi, é um problema simples que eu tinha. Eu resolvi. Agora, quando é aquele problema difícil de família, herança, aquela brigaceira, aquelas acusações, como é difícil. E aí todo mundo tem coisa para falar. E tem aqueles que gritam muito mais do que falam. E tem aqueles que desenterram as coisas não sei da onde para falar. E tem aqueles que nem conseguem falar porque os outros não deixam falar. Vocês já passaram por essas situações? Escreve para mim nos comentários. Vocês já passaram? Como vocês lidaram com isso? Eu confesso para vocês que eu já passei. Porém, eu não tinha nada para falar. Só fiquei ouvindo e analisando. Porque quando chega nesse estágio, o ser humano se torna bicho. É tão bom quando você pode contratar um advogado, fazer um testamento, mas nem todo mundo pode fazer isso.
Porque quando se deixa um testamento é tudo muito claro. Este ficará para fulano. Mas quando fica para a família se resolver, o bom senso tem que prevalecer. E muitas vezes vale a pena abrir mão para não se incomodar. E muitas vezes você diz: quero o que é meu, por uma questão de respeito. Mas não brigue. A lei vai te proteger. Se for esse o problema, né? A lei vai te proteger. O que é teu vai vir. E tem casos, problemas, que é super difícil. Por exemplo, um problema de separação. Gente, quando o casal se separa, é uma tragédia. No dia do casamento é meu bem. Meu bem, meu bem, meu bem, é festa, todo mundo festejando, uma festa linda. No dia da separação é meus bens. E é tão triste quando você vê um casal ter que ir para a justiça para decidir quem fica com o quê. Claro que se você tem um casamento que está dizendo, ditando as regras, é mais simples. Porém, eu conheço casos que mesmo o casamento ditando as regras, vai para a justiça. Está na justiça. Eu não entendo por quê. Porque o ser humano, em sã consciência, vai brigar por uma coisa que é certo que vai perder. Só vai ganhar tempo, vai levar 3, 4 anos para se decidir, mas vai perder. Porque o casamento foi feito ditando as regras, como seria. Evitem doenças desnecessárias. Se o amor acabou, o respeito acabou, mas você tem os filhos, respeite os teus filhos, respeite aquela esposa ou aquele esposo que te deu esses filhos. Vá adiante, vida segue. Acabou. Era daqui até aqui. Fechou o ciclo. A nossa vida é feita de ciclos. Não tenha raiva, não carregue mágoas. Divida as coisas como tem que dividir e segue. Abençoe o do outro, abençoe o seu e segue. Quando nós ficamos brigando por migalhas, certamente as migalhas que vamos receber não vai dar para curar as doenças que você vai adquirir. Não faça o desnecessário. A vida ela tem uma forma de nos retribuir muito mais digna, elegante. Não precisa das deselegâncias de brigas. Vocês concordam comigo? Eu, depois que aprendi que a vida é feita de ciclos, eu parei de sofrer por muitas coisas. No trabalho, por exemplo. Amizades que eram muito importantes para mim. Pessoas que eu considerava muito. Que eu gostava. E gosto. Gosto delas.
mas não tenho mais convivência. Não fazia mais sentido a nossa convivência. Não faz mais sentido a nossa convivência. Fica no teu canto, eu fico no meu. Todo mundo se respeitando e tudo certo. Porque a vida é feita de ciclos. O que eu tinha que aprender com aquelas pessoas, eu já aprendi. Agora estou conhecendo pessoas novas, pessoas diferentes. No trabalho, quase todo dia chega gente nova. Para que ficar insistindo em algo que você já sabe que não é bom? Não estava bom, não estava legal. Pessoas que não condiz mais com você. Pessoas gostam de algo que você não gosta, que te machuca, e você ficar fazendo cara de paisagem para dizer que tu é amiguinha dessas pessoas, não é legal. Vai te machucar, vai ficar pesado. E mais uma coisa, gente, é importante ter esse discernimento. No trabalho, nós vamos para trabalhar. Nós só temos que agradar a empresa. Colegas de trabalho, a gente tem respeito. Se der para nós nos tornarmos amigos, que bom, que maravilha, porque estamos sempre abertos a ter mais amigos. Graças a Deus eu tenho muitos amigos, muitos. Mas no trabalho, dá para contar nos dedos. Porque lá eu preciso agradar a empresa. Se a empresa está feliz comigo, está tudo certo, esse é o objetivo. Agradar a empresa. Pessoas fofoqueiras que nos trazem problemas para a nossa vida, deixamos de lado. Pessoas que gostam de reparar a vida dos outros, como chegou, como saiu, o que fez, o que não fez. Fica longe, longe de mim. Eu não preciso dessa energia, não preciso desses problemas, porque certamente vão trazer problemas. E é por isso que eu me afastei de muita gente. Hoje, para mim, está muito leve no meu trabalho, porque eu fiz um faxinão. Esta faxina é importante fazer em qualquer área da nossa vida. Nos amigos, no trabalho, na família. Pessoas que não nos acrescentam, não precisamos. Não precisamos. Na família a gente às vezes faz cara de paisagem, né, com algumas pessoas. Por algumas questões que às vezes você gosta do outro que está junto, para não magoar papai e mamãe, para não magoar sogro e sogra, aquela coisa toda, né? Mas aí é só de vez em quando. Agora no trabalho, todo dia, não. Faz faxinão, põe de lado, não precisa maltratar, respeito, colega de trabalho a gente respeita, bom dia, boa tarde, tchau, tudo bem, e só. Só precisamos agradar a empresa. É puxar saco? Não sei. Ela é que me dá o meu salário, o meu sustento. Então, é ela que eu preciso agradar. Concordam comigo?
Um abraço da Ada. Até o próximo vídeo. Tchau!